Islam Mons Dawa. Visite-nos no YouTube através do www.youtube.com/islammonsdawa. O Islam em primeiro. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب الثياب البيض للكفن وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا محمد بن المقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب يمانية بيض سحلية من كرسف ليس فيهن قميص ولا إمامة باب الكفن في الثوبين وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال بينما رجل واقف بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقصته أو قال فأوقصته قال النبي صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا باب الحنوط للميت وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال بينما رجل واقف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة إذ وقع من راحلته فأقصعته أو قال فأقصعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإن الله يبعثه يوم القيامة ملبيا باب كيف يكفن المحرم وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو وأيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهم قال كان رجل واقف مع النبي صلى الله عليه وسلم بعرفة فوقع عن راحلته قال أيوب فوقصته وقال عمرو فأقصعته فمات فقال اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة قال أيوب يلبي وقال عمرو ملبيا باب الكفن في القميص الذي يكف أو لا يكف ومن كفن بغير قميص وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن عبد الله بن أبي لما توفي جاء ابنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أعطني قميصك أكفنه فيه وصل عليه واستغفر له فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم قميصه فقال آذني أصلي عليه فآذنه فلما أراد أن يصلي عليه جذبه عمر رضي الله عنه فقال أليس الله قد نهاك أن تصلي على المنافقين فقال أنا بين خيارتين أين أنا بين خيارتين قال استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم فصلى عليه فنزلت ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا وقال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو سمع جابر بن عبد جابر رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن أبي بعدما دفن فأخرجه فنفث فيه من رقه وألبسه قميصا. Caros irmãos, hoje nós vamos falar relacionado ao kafan, a mortalha do mayit.
Nós falamos na aula passada relacionada ao banho, os itens tinham que ser levados em consideração, o cabelo da mulher, como é que tinha que ser dividido, né, quando terminar o banho. Portanto, hoje nós vamos falar alguns aspectos relacionados à mortalha, ao kafan. Primeiro, o hadith que Imam Bukhari traz é relacionado ao kafan do profeta sallallahu alaihi wasallam, hadith que foi narrado por Aisha radiallahu anha. Ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam foi enrolado, ou a mortalha do profeta sallallahu alaihi wasallam era composta, ou foi composta de três pedaços de pano. Três pedaços de pano, né, que era um pano, né, de Yemen, Yemenia, um pano de Yemen, de algodão. Era um pano de tecido de algodão. Não era seda ou poliéster, qualquer outro pano, mas sim se tratava de algodão. Laysa fihinna qamis wala imama. Portanto, no kafan, nas peças, a mortalha, o kafan do profeta sallallahu alaihi wasallam não tinha a parte de camisa, nem tinha turbante. Nós sabemos que quando se trata de kafan, né, são três peças de pano. Uma delas é camisa, né, onde a pessoa é um pedaço de pano que abre, tem a parte de cima e a parte de baixo, né, que tem um buraco que se faz de camisa, e outros dois panos cobrem esta camisa. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ou a mortalha do profeta sallallahu alaihi wasallam, não foi composta dessa forma, mas sim eram simplesmente três panos, não é? Como o hadith aqui nos descreve. Nós vamos ver outro hadith que fala no momento em que um sahabi está sendo sepultado, fala somente de duas peças de pano, não é? Dois, nós usamos três, mas esta não é regra, que sempre tem de ser três, pode ser dois, não é? Em particular em momentos de necessidade, se tivermos somente duas peças de pano, não existe nenhum problema, pode-se utilizar para fazê-las de mortalha ou kafan. Al-Kafan fi Thawbain. Imam Bukhari trouxe vários capítulos sobre o mesmo hadith. Neste hadith, o primeiro aspecto que Imam Bukhari quer mencionar é falar de duas peças na mortalha ou no kafan. O hadith que é narrado por Ibn Abbas radiallahu anhu, ele diz: uma vez nós estávamos em pé, estávamos parados no Arafah. De repente, um indivíduo, um sahabi, caiu da sua montada e quebrou o seu pescoço, que lhe causou a morte. Caiu do animal, né, quebrou o pescoço, que lhe causou a morte. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: lavem-o, deem um banho, este sahabi, né, com água e folhas de sidra. Falamos desse hadith na lição passada. E o profeta diz: wakafinuhu fi thawbain, e enrolem-lhe na mortalha, ou usem dois panos como mortalha para ele. Wala tuhannituhu, e não usem perfume para este cadáver, este mayit. Não usem perfume. Wala tuhammiru ra'sa, não cubram a sua cabeça. Fa'innahu yub'ath yawm al-qiyamah mulabbiyan, porque ele será ressuscitado no dia de Qiyama fazendo talbia. Ele morreu no Arafa, no Hajj. Portanto, o Hajj, quando é dado o banho, que o mayit é dado o banho, obviamente, mas não se usa perfume para este mayit, assim como não se deve cobrir a cabeça, é enterrado assim mesmo de cabeça exposta, não é? E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que ele, como morreu no Hajj, ele será ressuscitado nesta mesma condição fazendo o talbiyah. Portanto, este é o mas'ala. De acordo com Imam Malik rahimahullah, ele diz que as regras do muhrim terminam com a morte dele. Essas exceções, se ele é muhrim, está no ihram, é até o momento da morte. Se ele morreu, ele já saiu do ihram. Portanto, essas coisas todas podem ser exceção. Portanto, a este hadith,
dar resposta que é uma exceção deste sahabi. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou que este sahabi será ressuscitado a fazer talbia. Portanto, é uma garantia que o profeta deu a este sahabi. A regra não se aplica para todos. Portanto, Imam Malik fala disto, mas não temos uma regra para nós aqui dizemos vamos seguir esta regra de Imam Malik, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou que quem morre nesta situação, se ele está numa o seu hajj foi aceito ou não foi aceito, nós não sabemos. Esta é a resposta de Jumhur, da maioria, para além aqui do Imam Malik, enquanto a maioria diz que, assim como o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, é o procedimento que deve ser levado em consideração. Portanto, o hajj, o muhrim, aquele que morre no estado de ihram, ele, quando é dado banho, não se usa perfume, assim como não se deve cobrir a cabeça do hajj ao ser sepultado, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que esse indivíduo será ressuscitado a fazer talbia. Imam Bukhari traz mesmo hadith no capítulo para falar do uso do perfume para o mayit. Não precisamos repetir o hadith, porque neste hadith do muhrim, o profeta sallallahu alaihi wasallam não usa o perfume. Em situação normal, usa-se perfume. Qual é o hadith que nós falamos acerca do uso do perfume? Quem se lembra? Qual é o hadith? Uso do perfume para o mayit. Hadith, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam, a filha do profeta sallallahu alaihi wasallam faleceu, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para usar perfume, não é? Ou por outra, no hadith de Abdullah bin Umar, que nós mencionamos, falamos este hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fala do uso de perfume para o mayit. Portanto, neste capítulo, Imam Bukhari simplesmente queria aqui falar da permissibilidade, o mesmo hadith que ele traz. O terceiro capítulo que Imam Bukhari traz, Kaifa yukafanu al-muhrim, como que o muhrim tem que ser feito vestir o seu kafan. O hadith já mencionamos, o hadith está a falar a mesma coisa, não é? Partindo do banho, o kafan não se deve cobrir a cabeça do muhrim. Portanto, é o que Imam Bukhari pretendia mencionar ao trazer este capítulo, e disse que o motivo será também, como ele morreu fazendo, estando no Hajj, será ressuscitado fazer talbia. O outro hadith que nós vamos falar hoje, que Imam Bukhari vai trazer ainda mais além, é relacionado ao kafan. Al-kafan fil qamis alladhi yakuf ou la yakuf. O kafan naquela camisa. Quando falamos de camisa, estamos a falar de juba, como isso nós chamamos de juba. Em árabe chama-se camis. Juba é um outro pano grande que cobre, que vem por cima disso, chama-se juba. Isto é camis. Vamos falar de camisa, né? Para entender melhor. Em árabe isto é camis. وَمَنْ كُفِنَ بِغَيْرِ قَمِيس. E aquele que for enrolado no kafan sem a camisa, sem o camis. Estamos aqui a falar, voltando para aquela explicação que havíamos dado relacionado à camisa da mortalha, do kafan. É um hadith interessante que Imam Bukhari traz aqui, na autoria de Ibn Umar radiallahu anhumah. Ele diz que Anna Abdullah ibn Ubayya, lama tuufia, líder dos hipócritas, quando faleceu o seu filho Abdullah, veio ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Anna Abdullah bin Ubayya bin Sulul bin Ubayya, lama tufiya ja ibnu. Sim, o filho de Abdullah bin Ubayya bin Sulul, que era líder dos hipócritas, Abdullah bin Ubayya bin Sulul, era líder dos hipócritas. Quando faleceu, o filho veio ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam e disse: "O mensageiro de Allah, dê-me a sua camisa, o seu camis, o seu juba, para embrulhar o meu pai." O pai era líder dos hipócritas. Então ele veio falar, o filho era um muslim, devoto. Então veio pedir ao profeta sallallahu alaihi wasallam. E o filho ainda diz para o profeta: eu quero que tu faças salat para ele. Eu fazer salat para ele. Quero também que tu peças perdão a Allah para ele, a favor dele. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam deu a camisa que ele havia pedido. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse ainda:
depois de vocês, depois de prepararem o corpo dele, chame-me para eu fazer solar para ele. Então, o profeta sallallahu, quando o corpo esteve pronto, vieram chamar o profeta sallallahu alaihi wasallam para fazer solar. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando sai para fazer solar, Umar radiallahu anhu impediu o profeta sallallahu alaihi wasallam. Diz: não podes fazer solar. Será líder dos hipócritas, munafiq. Não podes fazer solar. Allah não te proibiu fazer solar para os hipócritas? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: eu tenho escolha. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: istaghfir lahum ou la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum 70 marra, falen yaghfir Allahu lahum. Se você pedir perdão para ele, ou não pedir perdão para os hipócritas. Se pedires perdão 70 vezes a favor dele, Allah subhanahu wa ta'ala não vai perdoar. Ele diz: olha, Allah aqui está-me a dar escolha. Se eu pedir perdão ou não, então eu vou pedir perdão para ele. Allah deu-lhe escolha. Não lhe proibiu. Não lhe proibiu. E se você pedir perdão ou não pedir perdão, pedir 70 vezes, Allah não vai perdoar. Está dentro da escolha, pois não? Está ou não está? Está ou não está? Você já tem medo de responder, hein? Está. Está. Está dentro da escolha. Sim? Mesmo sabendo que não vai, mas está dentro da escolha. Não tem problema. Existem algumas narrações que Allah alam bi siha, o profeta disse: Allah aqui falou 70. Se Allah dissesse 71 vezes vai perdoar, eu iria pedir perdão. Não é? Isto mostra, apesar de ser líder dos hipócritas, ter conspirado tanto contra o Islã, o profeta sallallahu alaihi wasallam era rahmat lil alamin. Era misericórdia para a humanidade toda. Para a humanidade toda. Quando alguém morresse, não fosse um muslim, isso doía no profeta sallallahu alaihi wasallam. Porque é uma vida que se perdeu, que vai estar no inferno para sempre. Então isso causava uma dor ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Então Umar radiallahu anhu proibiu ao profeta, impediu o profeta sallallahu alaihi wasallam. Eu tenho escolha, como nós já mencionamos. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat para ele. Depois disso, Allah revelou outro versículo: وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِ. Não deves fazer solá para essas pessoas, os hipócritas. Não deves fazer solá, jamais faça solá para essas pessoas, nem sequer podes parar na sua sepultura. Nem sequer podes parar na sua sepultura. Ali que era uma ordem que proibia o profeta sallallahu alaihi wasallam fazer o solá. E se nós formos a ver uma outra narração, como Imam Bukhari aqui trouxe só uma parte, no outro hadith, Imam Bukhari vai trazer um hadith mais completo, que quando o profeta sallallahu alaihi wasallam chegou no local onde estavam enterrar Abdullah bin Ubay, o corpo já estava lá, o profeta disse para tirarem o corpo, para tirar o corpo do cabr, da cova. E o profeta neste dia tinha dois camis, tinha dois jubas, jubô, como vocês dizem, né? Tinha dois. O profeta tirou um e deu para que embrulhasse Abdullah bin Ubay bin Salul. Por que que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez tudo isso? Por que que fez isso? Alguns ulamais dizem que o profeta sallallahu alaihi wasallam queria, não é, dar algum conforto ao filho de Abdullah bin Ubay bin Salul. Apesar daquilo tudo que Allah falou, que é o decreto, tudo, apesar daquilo que era o seu pai, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava, em outras palavras, a acalmar o seu filho. Você pediu para fazer isso também, estou a dar, isso que você quer, estou a dar, para o filho sentir-se um pouco mais tranquilo. O pai era líder dos hipócritas, mas não deixou de ser pai dele. Não deixou de ser pai dele. Talvez ele tinha uma certa dor, um certo sentimento, situação do pai dele. Não é? Portanto, alguns ulamais dizem, Ibn Hajar Asqalani, aqui no comentário de Bukhari, diz: uma das coisas que fez o professor Salam fazer isso era para deixar o filho de Abdullah bin Ubay mais tranquilo, não é?
apesar de Allah subhanahu wa ta'ala ter dito, você pedir perdão ou não pedir perdão, Allah subhanahu wa ta'ala não vai perdoar ele. Então o profeta quis aqui deixar o filho de Abdullah bin Ubay bin Salul um pouco mais calmo. Outro assunto que nós podemos mencionar aqui neste hadith, ou o hadith completo onde Imam Bukhari menciona, o outro hadith que não está aqui, que o Imam Bukhari vai trazer, mas até que traz aqui uma parte do hadith, que é o hadith de Jabir bin radiyallahu anhu. Ele diz: Ata an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay ba'dama dufina. O profeta veio para a cova enquanto o corpo já estava lá na cova. Fa akhrajahu. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para que tirassem o corpo. Portanto, algumas pessoas pensam quando colocam um corpo na cova, não se pode tirar. Dizem que já chegou no lugar dele, por que você está a tirar? Mas há vezes que as pessoas que fazem as covas, fazem a cova tão pequena que os pés não cabem. Em vez de tirar o corpo, ficam aí, às vezes, bater na perna do maiit, somente para fazer um espaço para acomodar o maiit. Não precisamos fazer isso. Tira o corpo, volta a arranjar a cova. Não existe nenhum problema. E este hadith, o Bukhari traz mais além a fazer uma pergunta. Será que pode-se tirar o maiit da cova depois do maiit ser colocado lá dentro? Pode. Se há alguma necessidade de tirar, pode-se fazer. E o Imam Bukhari traz este hadith nesta situação, não é? Onde há alguma necessidade de se tirar o maiit. Portanto, este é algum dos aspectos que nós podíamos mencionar relacionado a este último hadith que nós aqui mencionamos. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos todos a compreensão do mesmo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.